tua participação do Havaiano, Danilo. Valeu, Maio. Chegou aí. A gaita. Cara, a gente queria agradecer a toda a equipe da Invicta. Sempre um prazer pra gente fazer um som aqui. Valeu demais. A gente vai fazer a nossa saideira. Agradecer a presença de todos. Valeu demais. Vocês que ficaram até essa hora e ainda conseguem voltar pra casa. É importante. E consegue voltar pra casa. É de Uber. Galera, um excelente resto de noite pra vocês, um ótimo fim de semana, vamos fazer essa ideia e vamos de novo. Thank you.